Você já leu o jornal Boc News desta semana? A capa traz como manchete o Dia do Rádio, comemorado nesta quinta-feira, dia 25. Especialistas acreditavam, primeiro com o surgimento da televisão e depois com a internet, que o rádio estava com dias contados. Muitas mudanças ocorreram, é verdade, algumas para pior, mas o que se sabe é que a internet e a evolução tecnológica trouxe mais dinamismo ao rádio. Confira agora três entrevistas com profissionais da área que falam um pouco dessa evolução tecnológica, como eles aliam isso ao rádio, até falando comercialmente, e também da paixão de quem ainda trabalha neste meio de comunicação. Modernização é de extrema importância para o rádio. O rádio, o advento da internet nos ajudou muito a crescer com o jornalismo. E eu vim de uma época onde você utilizava a máquina de escrever para você escrever uma lauda para depois apresentar no ar, na rádio, lendo ao vivo. A partir daí, o computador, o notebook, o tablet, o iPad e o celular hoje são os grandes diferenciais do que era o jornalismo de rádio antigo e o jornalismo de rádio hoje. A Saudade FM é uma rádio que tem investido muito em tecnologia, não só no rádio convencional, como também nas plataformas de internet, em todas as redes sociais. O sucesso que nós temos obtido vem junto com a dedicação e com o investimento que a gente tem feito. Temos um departamento de TI, a gente interage com todo mundo que está conosco, temos também um departamento que faz essa integração com a rede social e a gente acha que essa interação e esse investimento só vai nos trazer no futuro, a médio prazo, um resultado que começa com esse investimento hoje. Mas o rádio é paixão, quem não, se não tiver na veia, não adianta, quem experimentou, não larga. Só da minha geração costumava dizer que rádio é uma cachaça, né? Financeiramente, o rádio vai voltar a ser o que foi no passado, ter a sua importância, porque a gente acredita que é uma mídia, um dos poucos veículos que converge com todas as mídias, tanto de internet como de rede social. Então, quem conseguir aproveitar essa oportunidade vai fazer com que ele não só continue sendo a paixão que sempre foi, como também trazer bons resultados financeiros. Então, o locutor é aquele profissional responsável que dá vida à programação. Na verdade, a função do locutor é tomar conta aqui da programação, fazendo uma passagem, lendo uma nota, interpretando, chamando um break. Essa é a função primordial do locutor, trabalhar em cima da programação. Então, já passei por diversas rádios aqui de Santos. Comecei na VIP, depois fui para a Litoral. Aí passei aqui na Santa Cecília, né? Fui a primeira mulher a ser contratada aqui na emissora em 1999. Depois disso fui para Guarujá AM, fui para a CBN Santos e de lá retornei para cá. Agora estou há 2 anos de volta aqui na casa.